Mesmo que os ataques estejam diminuindo, a cidade está perdida. Ei, venha cá! Você precisa ver as mercadorias que eu arranjei. Novas mercadorias aqui que você vai adorar. Se a espada vier aqui, nós a encontraremos. Sempre quis lutar contra alguns desses. Estou esperando. Ainda não. Thank you.
brilho é familiar. O fragmento da espada deve estar dentro da caverna. Ritual, Magda não vai demorar. Sinto a magia do estranho no brilho desta lâmina. Quem é você para pegar o que é meu? Seu? Acho que você está enganada. Ela é minha agora. Eu sou Magda, líder do culto. O fragmento é meu. Vá para o inferno, bruxa. Muito bem. Que os jogos começam. Estou esperando. Vocês lutaram bem, mas jamais colocarão as mãos no próximo fragmento. Ele caiu onde apenas os ancestrais caminham. Ela é ainda mais pérfida do que parece. Você sente medo em combate? As profecias guiam meu caminho. Não há motivo para temer. Então somos dois abençoados. Minha fé me protege do medo. Uma chance de glória. Vocês ousam me atacar?
Meu conhecimento aumentou. Preciso de mais tempo. Thank you.
Nossos inimigos são fortes, mas eu não recuarei!
Shen reuniu os fiéis mais devotados, motivados e belicosos. Ele os ensinou a canalizar o poder da luz, da mesma forma que os paladinos novatos estavam aprendendo. Mas esses recrutas, os cruzados, receberam conhecimento dos poderes primários de Zakaron, de uma maneira que nenhum paladino recebeu. Essas árvores me parecem estranhas. Fique alerta. Ele morreu há pouco. Aquilo que o matou deve estar por perto. Esperava mais.
preciso voltar. Nós não somos os únicos procurando a espada. Eu tive que arrancar o primeiro fragmento de uma bruxa chamada Magda e seus lacaios loucos. Tio Deckard, esses parecem ser os cultistas das trevas que você mencionou. Muito bem, Lea. Você prestou atenção. Estranho. Alguma dessas coisas reaviva sua memória? Eu não lembro desse culto. Mas eu pressinto uma sombra muito mais poderosa guiando-os. Bem pensado.